Bom, a gente fala agora sobre o projeto para castração química de estupradores. Essa ideia tem ganhado força a partir da notícia que nós trouxemos aqui no programa, inclusive já essa semana, do aborto de uma menina de 10 anos que havia sido estuprada pelo tio, ficou grávida e teve que ser submetida a um aborto. A partir desse caso, veio à tona então esse projeto para castração química de estupradores. Já havia um projeto de autoria do próprio presidente Jair Bolsonaro, então deputado federal, e o deputado Felipe Barros, que é do PSL do Paraná, apresentou um requerimento para que seja votado com urgência esse texto. É só sobre isso que nós vamos conversar com ele a partir de agora, deputado Felipe Barros. Tudo bem? Boa noite, deputado. Seja bem-vindo mais uma vez. Oi, Vitor. Boa noite a todos vocês. Para mim é um prazer estar aqui mais uma vez conversando. Explica para a gente, deputado, como seria isso? Como funcionaria essa castração química de estupradores? E fico curioso para saber também em que momento ela seria feita, porque a possibilidade, é claro que pode ser uma exceção, mas é possível que inocentes também acabem sendo presos por esse crime. E aí, em que momento aconteceria? Só depois do trânsito em julgado, do processo? Como seria isso? Uma excelente pergunta, Vitor. Para desmistificar, alguns pontos que estão sendo colocados por algumas pessoas. Então, veja, a castração química só seria aplicada depois do trânsito em julgado e de forma voluntária para aqueles condenados que querem obter a liberdade condicional, ou seja, querem ter o benefício de sair da cadeia, respeitado ali a progressão da pena. Então, para esses casos, voluntariamente, se o condenado, após trânsito em julgado, que estiver preso, e quiser sair através da liberdade condicional, então voluntariamente ele faz a castração química. É isso que o projeto estipula. Se não quiser fazer a castração química, permanece na cadeia. Mais uma pergunta agora, Guilherme Fiuza. Diga, Fiuza. Deputado, como é feita a castração química fisicamente? Fiuza, boa noite. Nós temos alguns processos de castração química, porque é importante a gente ressaltar que isso já é aplicado, já é feito em outros países. Por exemplo, na Polônia, na Grã-Bretanha, em diversos estados dos Estados Unidos, como, por exemplo, na Califórnia, são locais que já fazem isso. E é através de uma aplicação hormonal, fazendo com que medicamentos hormonais são aplicados, fazendo com que aquela pessoa, aquele condenado, perca os seus instintos sexuais, ou diminua os seus impulsos sexuais, de modo que deixe, ou pelo menos reduza, as tendências dela cometer outros crimes de natureza sexual. E isso para a vida inteira, deputado? Essa redução seria para o resto da vida? Os países têm algumas maneiras, né? A castração química, uma vez feita, ela é reversível, né? Não é eterna. Para que isso seja perene, a pessoa precisa fazer esse tratamento por uma continuidade do tempo. O projeto não disciplina isso. No meu entender, isso tem que ser feito enquanto durar a pena, o que é compreensível dentro do nosso ordenamento jurídico. Então, enquanto durar a pena, se a pessoa for liberta através da liberdade condicional, tem que ser feita a castração química. Próxima pergunta é de Augusto Nunes. Deputado, me chamou a atenção, e é bom que a gente chame a atenção de quem está nos acompanhando, esse detalhe que o senhor colocou, é só depois, isso aí só pode ser aplicado depois do trânsito em julgado do processo, que depois que pode ser condenado em primeira instância, segunda instância, então tem que esperar o trânsito em julgado, e é voluntário. A pessoa tem que concordar, é isso? Exatamente isso. Países é assim também? É assim também nos outros países? Boa noite. Boa noite, Augusto. É exatamente isso. Então, em primeiro lugar, é voluntário. É feito para aquelas pessoas que foram condenadas, depois do trânsito em julgado, essas pessoas vão presas. Portanto, para as pessoas presas, condenadas em trânsito em julgado, que quiserem obter o benefício da liberdade condicional, para essas pessoas, se elas quiserem obter esse benefício, elas precisam fazer a castração química. Aquelas que não quiserem, continuarão cumprindo a sua pena dentro do regime fechado. Portanto, é algo voluntário, feito para aquelas pessoas, depois do devido processo legal, forem condenadas em trânsito em julgado pelos crimes sexuais.
A próxima pergunta é de José Maria Trindade. Por favor, Zé. Esse é um assunto muito polêmico, né, deputado? O deputado Eduardo Bolsonaro apresentou o projeto sobre este assunto no meio de um debate de uma agressão que é considerada tão forte que até os próprios bandidos não aceitam. Os estupradores sofrem na cadeia. Alguns pedem exatamente esta possibilidade da castração química, né? E o projeto que o senhor está defendendo, inclusive, vê a possibilidade de não aceitar, mas acredito que a maioria aceita. O senhor está propondo uma mudança na legislação penal. O objetivo da legislação penal não é exatamente punir, né? Mas evitar ou tentar reduzir os crimes. O senhor acha que é o caminho, vai reduzir o número de estupros no mundo e no Brasil, adotando esse tipo de procedimento? Sim, com certeza. E explico por quê. Nós temos que tomar como exemplo os países em que já aplicam a castração química. Se nós pegarmos esses países que eu citei há pouco, por exemplo, a Polônia, a Grã-Bretanha e estados dos Estados Unidos, nós temos a estatística, que inclusive está na justificativa do projeto de lei de autoria do deputado Eduardo Bolsonaro, que eu fiz o requerimento para que seja votado em regime de urgência, que a reincidência desses crimes de 75% caiu para 2%. Existe uma outra estatística hoje que diz que para cada crime sexual, a tendência é que aquela pessoa, aquele criminoso, cometeu outros 13. Então, a tendência é justamente diminuir essa reincidência do criminoso. Isso não sou eu que estou falando, são as próprias estatísticas dos locais que já aplicam esse tipo. Agora, o que é lamentável, José, é que a gente, claro, aconteceu esse episódio, a menina precisa de ajuda, precisa de todo o apoio do mundo, e mais do que isso, a gente precisa penalizar de uma maneira muito dura os responsáveis pelos crimes sexuais dessa menina e de outros tantos que acontecem e que ficam escondidos dentro de quatro paredes. Então nós precisamos punir de uma vez por todas esses crimes. Não vejo, infelizmente, por parte de muitas pessoas que defenderam o aborto, que defenderam a morte de uma criança, não vejam o mesmo impulso, não vejam a mesma garra dessas pessoas em defender projetos de lei que asseveram as penas dos crimes sexuais. O senhor falou um pouco sobre esse ambiente, é justamente sobre isso que eu queria saber do senhor, deputado. Qual é a posição, inclusive desses grupos de defesa de direitos humanos, que têm uma atuação muito forte aí, por exemplo, na violência contra a mulher, contra a violência contra a mulher, eles manifestam apoio a esse projeto e mais, o senhor acha que esse texto pode sofrer resistência por se tratar de um projeto apresentado pelo então deputado, hoje presidente da República, Jair Bolsonaro, deputado? Sem sombra de dúvidas. Em primeiro lugar, porque esses ditos defensores dos direitos humanos não defendem os direitos humanos. Eles querem promover uma verdadeira bandidolatria no nosso país. Eles, sob o pretexto de defender os direitos humanos, eles não protegem os direitos humanos. Eles protegem apenas o direito dos bandidos. O direito das vítimas fica esquecido. Então, infelizmente, veja só, a líder do PSOL aqui na Câmara dos Deputados, ela já se manifestou contrariamente a esse projeto. Claro, em primeiro lugar, por ser de autoria do então deputado Jair Bolsonaro, hoje quem assina esse projeto é o deputado Eduardo Bolsonaro, e também é porque, ideologicamente falando, esses deputados, deputadas da esquerda, vejam só, ela diz que nós precisamos, para evitar esses casos, estimular a educação sexual nas escolas. Então, veja, a educação sexual nas escolas, comprovadamente, como já denunciado inúmeras vezes, é o professor falar de sexo anal, de outras espécies de sexo, dentro da sala de aula para crianças. Eu mesmo denunciei um caso na minha cidade em que uma professora passou um filme pornográfico. Filme pornográfico dentro da sala de aula. Então, isso para eles é educação sexual. Na prática, é a erotização das crianças. Então, a esquerda defende a erotização das crianças para que essas crianças sejam vítimas mais fáceis da pedofilia, ao mesmo tempo em que a esquerda também trabalha para que os bandidos fiquem soltos e para que não haja uma pena mais dura para esses criminosos pedófilos. E também tem um agravante, porque a esquerda considera a pedofilia como uma doença. Já já estão dizendo
e a gente não pode se iludir, porque já já eles vão vir com essa desculpa, de que nós não podemos prender, que nós temos que tratar, porque isso é uma doença. Então nós vivemos numa insanidade total, enquanto isso, inúmeras meninas e meninos estão sendo estuprados, vítimas de pedofilias Brasil afora. E para fechar mais uma pergunta, Guilherme Fiuza, por favor, Fiuza. Deputado, mas então, com as dificuldades que o senhor vê de aprovação, o projeto está sendo proposto mais para levantar o debate ou o senhor acha que há condições aí de caminhar para a aprovação desse projeto? Eu acho que há condições, Fiuza. Nós precisamos de 171 assinaturas para que esse projeto entre na pauta e seja votado. E hoje eu estou em Brasília, vim essa semana também para isso. Tenho conversado com vários deputados e pedido para esses deputados assinarem esse nosso requerimento de urgência para que esse projeto entre na pauta. Eu estou confiante, eu acredito que grande parte dos deputados aqui da Câmara estão sensibilizados com essa matéria. É claro, nós teremos resistência do pessoal da esquerda, que é natural, né? A gente sabe o que eles defendem. Agora, os outros deputados estão aceitando votar e discutir essa matéria. Então, eu estou confiante de que a gente consiga colocar esse projeto em pauta. Muito bem, agradeço aqui então ao deputado federal Felipe Barros, do PSL do Paraná, esteve conosco aqui mais uma vez em Os Pingos nos Is. Obrigado pela entrevista, deputado, e boa noite. Obrigado, Vitor, Fius, Augusto, José Maria. Para mim é um prazer sempre estar aqui com vocês. Boa semana. Obrigado, igualmente.